Nos pontos de ônibus, o medo é uma bagagem que o passageiro carrega junto com ele. São pessoas que acordam cedo e estão a caminho do trabalho, faculdade ou escola. Pessoas que buscam o futuro de uma forma honesta e que, por vezes, são barrados pela violência. A sábado retrasado, eles assaltou aqui de carro e até uma menina que saiu correndo e saiu correndo atrás dela. Foram dois assaltos em 22 dias. Ponto de ônibus? Sim, levaram meu celular, estava com meu filho, tudo armado. Disseram até que ia atirar na cabeça do meu filho, então eu entreguei o celular. Quando está escuro, é ainda mais perigoso. Até mesmo quando eu chegava lá no ponto que eu tinha que descer, ainda estava escuro. Era mais arriscado ainda, que é um ponto bem perigoso, que é na T7, né? Então era bem arriscado. 7 da manhã e a Edna já está esperando pelo terceiro ônibus que ela vai andar. Para ir e voltar do trabalho, é sempre um risco. Qualquer momento pode ser abordado, não tem horário, nem dia, nem de manhã, nem à tarde, nem à noite. Segundo os passageiros, os objetos preferidos dos ladrões são as bolsas e celulares. Mesmo sabendo disso, muitos se entregam à tentação de ficar distraído, usando o aparelho por vários minutos. Você estava uma presa fácil para bandido, você não acha? É por isso que eu aproximei para cá. Eu percebi que estava bem próximo ali do ponto. Aí eu falei, não, vou sair de lá, vamos para cá, porque estava mais protegido para cá. Alguns cuidados devem ser tomados. Tá certo que é difícil impedir a ação do assaltante, mas ficar atento dificulta um pouco. Eu coloco meu celular dentro da bolsa, guardo a bolsa sempre para frente, entendeu? E sempre olhando de um lado para o outro, para, né? O medo que muita gente sente enquanto espera ônibus virou pânico em uma tragédia que aconteceu neste ponto no setor São Judas Tadeu, em Goiânia. Esperavam um ônibus aqui, 3 pessoas, um homem com a filha dele e uma mulher. Eram 8:30 da manhã de quarta-feira, quando 3 criminosos chegaram em um carro. 2 desceram e anunciaram um assalto. Primeiro foram na mulher, pegaram dela a bolsa e o celular. Quando foram no homem, ele não quis entregar a carteira, porque nela tinha muito dinheiro. Ele estava indo com a filha comprar um celular de presente para ela e, por isso, não quis entregar o dinheiro. Eles entraram em luta corporal e, neste momento, o bandido atirou contra ele. O bandido que estava armado deu um tiro. A testemunha correu e a filha da vítima foi para cima do criminoso para tentar defendê-lo. Neste momento, o bandido deu mais 2 tiros e eles correram. A vítima ficou estirada, bem aqui. 2 tiros pegaram nele, um no tórax e outro na cabeça. Neste momento, ele está internado no GOL, em estado grave. O crime deixou as pessoas que moram e trabalham na região assustadas. A gente não esperava também, né? O assalto acontece aqui, mas assim, de tiro mesmo. Depois que eu tô aqui a primeira vez, né? Durante o tempo em que estivemos no setor São Judas Tadeu, a viatura da Polícia Militar passou várias vezes. Os moradores gostariam que fosse sempre assim. Mas policiamento, porque o batalhão aqui pertinho, né? Demorou demais chegar.